Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou André Ponte, do site Coluna da TV. Sejam bem-vindos ao canal. É sempre um prazer falar com vocês diariamente aqui em nossos vídeos. Olha só, hoje eu vou falar com vocês sobre Lívia Andrade. Por quê? Porque desde a última sexta-feira, que foi dia 15 de maio, a Lívia Andrade e a Mara Maravilha, elas foram afastadas do programa Triturando, né, que é o ex-fofocalizando. Por que que elas foram afastadas? Pois bem, o Léo Dias deu uma entrevista para Márcia Goldsmith, né, participou com ela através de uma live, e nessa live o Léo Dias contou o porquê que a Lívia Andrade foi afastada do Triturando. Ele disse o seguinte, que o Silvio Santos, ele descobriu que a Lívia Andrade ia participar de um programa do Léo Dias, né, que ele vai fazer quando ele sair da Rede TV, um programa junto com o Léo Dias. E aí ele não gostou dessa ideia, e aí o Silvio Santos decidiu punir a Lívia Andrade, né? Tirou ela do programa do SBT, do Triturando. Então foi esse o motivo pelo qual o Silvio Santos afastou a Lívia Andrade, segundo o que disse o Léo Dias lá na entrevista com a Márcia Goldsmith. Hein? Que história! Agora, que se a Lívia Andrade vai voltar pro ar, vai voltar para algum outro programa, a gente não sabe ainda. Vamos aguardar as decisões do Silvio Santos. É isso, gente, eu fico por aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para sempre receber notificação quando eu postar um novo vídeo. Acesse o site colunadatv.com, curta a página do Coluna da TV no Facebook, porque tem informações bacanas para vocês todos os dias, tá bom? Se inscreva, ative o sininho para não perder nada. Meu Instagram, esse que está na tela, @andrepontes, segue lá, tô te esperando. Um beijo para vocês, muita luz no seu caminho e até o próximo vídeo.